escuro. Eu acho que vai ser mais fácil comprar. Fala aí, ó. Fala aí, galera, mais um vídeo do canal. E a Gamers, já trazendo aqui para vocês mais um vídeo de Supercat Bros. Um coelhinho. Pode ser um coelho. Galera, eu já volto. Galera, voltei. Esse aqui é o Olly voando. Eu tenho que sempre voltar. Galera, voltei. Desculpa, galera, mas eu tinha mudado de nível, sabe? Coisas difíceis de Iago Gamer. Peraí, eu já volto. Não vai chover mais, não. Galera, voltei. Ó, galera, eu vou passar aqui de baixo. Então essas bolas de fogo, então elas te dão dano. Pra quem não sabe o que é bola de fogo, ó, só fazer isso. Ai. Vai. Não! Toma essa água aqui. Falou, bola. Isso aqui não vai dar certo. Então, ela é tão fina. Vocês podem ver aí. E eu acho que eu não vou falar gay. Mesmo que eu queira muito. Não é difícil nadar na água rasa? Não! Que te dá um impulso. Aê! Sino completo. Tem mais alguma coisa ali? Não tem. Eu tenho 10 canhões. Que será? Olha, abelha, vocês são burras, sabia? Desculpa, não deu certo. Ela ainda... Estou dentro do meu carro hoje. E agora... Então a blusa... Eu já volto. Porque se eu mesmo daquele, né? E eu já volto. Eu já volto quando estiver na vila. Na vila. Cabanas da selva. Galera, voltei na Cabanas da Selva. Não. Bem rosa, nossa vela. Por que eu só falo o nome do seu WhatsApp? Ai. Tá coxa rala, né, pai? Tá bom, seu maluco. Que cor bonita isso. Vamos lá e... Olha, irmão. Vamos ver se tá por cima. Tá. Eu sei que não tem nenhuma. Espera, deve ter coisas importantes. Eu já volto. Galera, não posso esperar para eu ver o pôr do sol. Ai, peraí. Eu só quero fazer uma pergunta. Por que você tá com esse saco na cabeça? Eles devem ser frutas que foi comprado no supermercado. Peraí. Aquele cara vai falar o quê? E esse daqui? O templo deve ocultar alguns segredos perigosos. Eu não digo se é perigoso ou não. Não entre no templo. É assustador.
Eu entro, Cris, é. Bom, eu sei que o templo é a fase do boss final, né? Achou o dono desse carro? Nem procurei. Ó, galera. Só vou dar um pulo. Não esquece de avaliar esse jogo. Tá. Depois, na verdade, já avaliei. 5 estrelas. Adorei ele. Mal para esperar. Para ver o pôr do sol. Fala aí. O templo emite energia escura. Como emite energia escuro? Opa, tô em cima da loja. Isso, vem! Galera, voltei. 3 portas. Vida boa. Ó, galera. Opa, tem 3. É, terceira tem 3 chaves mesmo. Vamos ver se eu tenho todas elas. Primeira. Opa! Segunda. E terceira. E abriu. Eu já volto quando eu for no bolo. Vai trazer um leite? Galera, se for vídeo, espero que tenham gostado. Se tiverem gostado, não se esqueçam de deixarem o seu gostei. Muito obrigado, valeu e fui. E se vocês não forem mais inscritos, não se esqueçam de se inscrever, apertar o sininho para receber todos os meus vídeos novos. Fui, tchau!